Eu estou passando aqui para lhe dizer, vaso, que é para você ficar na porta, igual Mardoqueu. Os invejosos vão tratar de tirar você da porta. Os invejosos são como Satanás. Eles não dão descanso, mas sabe que são vencidos. Você é forte demais. Você tem um Deus que está no controle da tua vida. A tua situação é uma situação que aparentemente parece de muito sufoco, mas é uma situação favorável. Deus está te favorecendo com uma grande resposta. Você fala, Bispo Edinaldo Silva, quando é que vai chegar essa vitória? Está chegando agora. Recebe aí em nome de Jesus. Meu Deus, eu quero abençoar essa vida. Eu quero tirar essa alma do fundo do poço em nome de Jesus. Amém. Inscreva-se no canal no